E o Pleno do Tribunal de Contas de Mato Grosso homologou nesta terça-feira, dia 2 de setembro, a medida cautelar proposta pelo conselheiro Antônio Joaquim, que requereu laudos periciais das obras da Copa já entregues e em andamento em Cuiabá e Várzea Grande. Durante a apreciação do processo, o conselheiro adiantou que a Secopa já reconheceu falhas graves no viaduto da Cefaz. Confira. O relator das contas da Secretaria Extraordinária da Copa em Mato Grosso, conselheiro Antônio Joaquim, destacou os vícios e a insegurança nas obras envolvendo o Mundial em Cuiabá e Várzea Grande e citou o caso do viaduto da Cefaz. A falta de informações conclusivas sobre essa obra está causando insegurança na população cuiabana, principalmente dentre aqueles que trafegam por baixo do viaduto. Aliás, não há como deixar de reconhecer que esse sentimento é plenamente justificado, pois além da Secopa não oferecer informações consistentes, atualmente aconteceram tragédias em obras no Brasil afora da matriz da Copa do Mundo. Na leitura do voto, o conselheiro apontou que o laudo preliminar feito pelo consórcio já indicou a falta de aço na estrutura. Diante disso, o TCE reforçou a necessidade de uma auditoria externa. A armadura que existe corresponde a 195 centímetros cúbicos, quando a necessária seria 330 centímetros cúbicos. Esse tribunal não pode aceitar de forma pacífica apenas esse laudo, porque o laudo foi contratado pela própria empresa. E aí já há um certo comprometimento na credibilidade da obra, da qualidade da obra. Então, é imprescindível, esse tribunal não pode abrir mão, o governo tem que entender a gravidade da situação e contratar, conforme determina essa cautelar, o mais rápido possível, para que uma empresa com credibilidade nacional, reconhecida técnica, capacidade técnica, faça esses pareceres e esses laudos para dar tranquilidade às pessoas. A trincheira do Santa Rosa também foi lembrada pelo conselheiro, que relatou o risco de desabamento, situação semelhante ao do viaduto do Despraiado. Outra situação crítica versa acerca da encosta no entorno do viaduto do Despraiado, cuja estabilização não fora contemplada no contrato da construção do viaduto. A possibilidade de desabamento é concreta, traz risco iminente à vida das pessoas e o período de seca adequado à execução do serviço está passando sem que se tenha iniciado a execução do serviço de estabilização. O conselheiro ainda enumerou outras obras que precisam de resposta do governo do estado, quanto à qualidade na execução e ao cumprimento do cronograma. Soma-se a isso ainda a condição insatisfatória das obras de restauração da Avenida 8 de Abril, que há anos de atraso, construção de trincheira Trabalhadores de Jurumirim, e também as alças do viaduto da Universidade Federal de Mato Grosso. Situações que realmente precisam ter uma decisão e uma tomada de decisão por parte do gestor. Essa situação tem prolongado os transtornos que atingem a população de uma forma generalizada, tanto os usuários das vias, empresários e moradores do entorno dessas obras. Para agravar, tais obras seguem em ritmo muito lento, indicando que esses transtornos perdurarão por mais tempo. Outro projeto que também será alvo de um laudo mais preciso é o do aeroporto Marechal Rondon, após pedido do procurador de contas, William Brito, que relatou a experiência vivida na noite de segunda, dia 1º de setembro, diante dos estragos causados pela chuva no local. Cuiabá é uma baixada, Cuiabá praticamente não tem vento, aqui é muito abafado. Se chegou um vento, um pequeno vento no aeroporto, o primeiro vento já desse período, e já derruba estruturas metálicas, poderia ter acontecido uma grande fatalidade, poderia ter ocorrido mortes, que foi estrutura metálica. Me deparei até com um veículo no estacionamento do aeroporto a 50, quase 100 metros lá da saída do aeroporto, uma caminhonete foi atingida por uma placa metálica. Então, se fosse pessoas. O relator das contas da Secopa fez ainda questão de justificar a atuação do tribunal em relação à fiscalização dessas obras. Não tomamos nenhuma atitude porque era um relatório de alerta, de identificação de atraso, que caberia ao gestor tomar as atitudes necessárias.
As deficiências nessa fiscalização e a falta de uma postura firme por parte da Secopa permite esses sucessivos atrasos e a má qualidade das obras. Para uma grande incerteza acerca da extensão, complexidade e possibilidade de solução dos problemas existentes nas obras. A continuidade dessa situação calamitosa é insustentável e inaceitável por essa Corte de Contas. Na mesma sessão, além do escoramento imediato do viaduto da Cefaz, foi determinada a contratação em 15 dias de uma empresa especializada independente para apresentar laudo de segurança sobre as obras do viaduto, trincheira e do aeroporto Marechal Rondon. Documentos que devem ser entregues ao TCE em até 60 dias. Decisão que foi acatada pelo governador Silval Barbosa, do PMDB, que em nota confirmou a adoção dessas medidas para a fiscalização de todas as obras de mobilidade urbana em execução. Silval ainda disse que acionará judicialmente as empreiteiras para que assumam os custos relativos à inspeção independente e assegura que não receberá obras que tenham sido executadas fora dos padrões estabelecidos nos projetos e nos contratos.